Quase que eu quebro a cabeça aqui, mano. Vou fazer mais uma vez, né? Se a primeira eu fiz quase quebrar a cabeça, a segunda eu vou fazer com mais cautela agora. Hey, bro! Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal! Mano, o problema de começar o vídeo é que tá tendo uma obra aqui perto e fica esse barulho de furadeira 24 horas por dia. O barulho não sai daqui. Tá de boa gravando, falando com a câmera, assim, conversando com vocês numa boa e fica de fundo. Aí quando para a furadeira, passa um avião. Vem, avião, pode ir embora pra terminar de gravar meu vídeo aqui? Obrigado, beijo pra você. Gente, esses dias eu tive uma ideia de trazer aquele vídeo pro canal dizendo sim pra tudo de novo. Lembra que eu fiz com a Maria, que a gente foi no mercado, Maria comprou um monte de doce, isso já faz um ano atrás que eu fiz esse vídeo. Eu pensei, vou fazer de novo, só que vou fazer com a Carol. Deu um vídeo dizendo sim pra tudo pra ela. Só que eu dizendo sim pra tudo, até esqueci o que eu ia falar, como eu sou burro, eu tento falar um negócio e esqueço. Só que aí no lugar de trazendo dizendo sim pra tudo por um dia, eu vou ficar agradando ela por um dia, entendeu? Então eu vou fazer todos os desejos dela. É como se fosse um dizendo sim, só que na verdade é um agradando. Então eu vou fazer tudo pra agradar ela, entendeu? Se ela quiser, ai, João, eu quero comer tal coisa, a gente vai lá e compra tal coisa pra ela. Ai, João, eu tô precisando de sei o quê, a gente vai e faz, entendeu? Então tudo eu tenho que agradar ela. Eu não posso fazer nada pra desagradar ela. Vocês entenderam? Vocês entenderam conforme o vídeo vocês vão entendendo, tá? Porque é bem simples, bro. Então é isso, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal aí, porque a gente tá rumo a 6 milhões de inscritos, tá bom? Carol, eu tenho uma notícia boa pra você. Vou gravar um vídeo 24 horas te agradando, fazendo tudo que você quiser. Tudo. Tipo assim, se você falar assim, se seu sonho, seu maior sonho da vida, ou fazer uma massagem no meu pé, aí eu posso te dar meu pé e você pode fazer a massagem à vontade. Eu quero uma massagem nas costas. Assim? Eu acordei com dor nas costas. Não, mas você entendeu o desafio? Tudo que eu quiser. Tudo que você quiser. Então, se você quiser muito fazer uma massagem em mim, por exemplo, eu, tipo, eu sou obrigado a deixar pra você deixar. Fazer. Entendi. Tipo, se você falar, ah, João, eu, sei lá, o meu sonho é fazer uma massagem em você. Aí eu, tipo, obrigado mesmo a deixar, porque é o vídeo e tal. Não, eu não quero. Quer mais que eu mesmo faço, assim, né? Eu quero massagem nas costas. É mais o caso de eu fazer. É como a gente já começa o vídeo, tá vendo? Tá bom, né? Tenho que agradar por 24 horas. Não ia falar nada não, mas eu fiz um curso de massagem na Tailândia e eu sou bom. Ah! É que é na Tailândia quando a mulher tava me... Ela grita. Ai, que bom. Tem tipo tempo estimado de massagem? Tipo, quando... 24 horas. Você eu quero massagem. Mudou o título do vídeo. 24 horas fazendo massagem. Ai, tá bom. Técnica do cotovelo. Essa foi no... Ai, que... Essa aqui é pra eliminar energias negativas que o seu corpo está acumulando. Entendi. Bem nesse ponto aqui que chama Restle. Restle. Você mete no Restle e puf, elimina todas as coisas. Entendi. Gente, a Carol quer ir no mercado agora. Tudo bem? E a gente vai no mercado, que eu preciso agradar ela e ela quer ir no mercado, então. Como a gente acordou cedo, não arrumei nem a cama. O apartamento estava bagunçado. Como assim? Ah, se é uma cama, eu arrumo um apartamento. Uma cama? Uhum. Não, eu vou. Né? Mas tipo, tem certeza que você quer mesmo isso? Porque, quero tipo, muito. Eu tô te agradando, eu tô fazendo... Eu vou ter que fazer... Terminei. Uma cama. Ó, oh, caraca, mandei bem na arrumação da cama, hein? E eu fui super rápido, juro. Até dobrei um negocinho aqui, ó. Acabamos de chegar no mercado. Mas e aí? É um sol. O que, que a gente veio fazer no mercado? Moletom, é verdade, eu achei que tá frio. Muito sol. Nossa, a gente tá suando. Eu tomei banho hoje e já tô ficando com CC. Tem alguma coisa específica que você quer no mercado ou só veio? Só vim. Só vim, né? Tá bom. Mano, a gente veio aqui no mercado. Aí a Carol falou, nossa, que uva bonita. Aí eu falei assim, eu compro, né? Tô agradando ela, então vou comprar uma uva pra ela, que custa. Mas vai falar que a uva não é bonita, gente. Verdinha. Mas por que que ela tá R$100? Uma uva. Uma uva. Não. Mas olha assim, não é essa. É tipo, todas essas uvas custam R$100 cada negócio. Gente, é muito caro. Na hora que eu vi, eu me choquei. Porque eu olhei, aí achei, sei lá, quanto custa um pacotinho desse de uva? 10, 12. Eu nunca tinha visto isso. É R$110, R$120. Qual o nome dela? Por que que ela é tão especial? A primeira uva gourmet do Brasil. Não, mas R$110 eu compro um canavial de uva. Uva Pilar Moscato. Eu mesma. Ficar pertinho dela, não. Melhor, coisa, melhor a coisa da distância da uva mesmo. Uva normal aqui, ó. Mas essas uvas aqui também são caras. Ah, mas é 13, tá bem? R$13. Dá pra comprar 10 pacotes, né? Ó, uma uvinha bonitinha, num pacotinho chique desse, R$13. Mas é disso que eu gosto. Essa é sem semente. Qual? É aquela bem... Mas é boa. Só come, tem um... não tem semente. Vale a
essa briga. Gente, tá indo embora já, então a única coisa que a gente comprou pra Carol foram água de coco. E foi um agrado pra você e um pra mim também. É. Gente, é sério, eu bebo muito água de coco. A gente tá bebendo demais água de coco. Eu faço o dia inteiro, eu tô comprando tipo 7 águas de coco por não, semana. É mais de um litro por dia que a gente bebe, né? Uhum. Verdade. Então isso aqui, além de ser um agrado pra Carol, foi um agrado pra mim. Aí os caixas tá muito cheio pra passar só duas águas de coco. Aí eu também fiz um agradinho a mais pra mim. Cadê a mexa? Que eu gosto muito de ameixa. Eu gosto muito. A gente indo embora, eu não gravei pra vocês porque a bateria da câmera tá acabando. Olha como eu sou um cara muito romântico. Que com certeza na outra vida eu vivi na época do romantismo. Flores para você, minha donzela. Oh, meu Deus. Olha como eu sou romântico. Meu Deus, eu ia gravar, eu só não gravei porque não tenho bateria suficiente. Pode ser que desligue do nada, a gente tá aqui assim andando. Duneira. Aí Duneira, pá, apagou, vai agora. Um, dois, três, e acabou a bateria. Daqui a pouco a gente volta, tá? Com o mais agrado, que a bateria da câmera vai acabar. Depois, aí eu pego água de coco, eu guardo água de coco, tá vendo? Faço o agrado completo aqui. Como você só abrir aqui pra mim, por favor, porque... Guardei as águas de coco aqui e já tinha uma, só que aqui tinha, ó. Já tava muito no finalzinho. Eu acho que tem que ter um frigobar pras coisas e um só pra água de coco aqui no cantinho, assim. Gente, mas é sério, tem um frigobar no meu quarto e o frigobar do meu quarto só é pra água de coco. Tem mais nada. Tem água de coco e você olha, água de coco, mais água de coco, mais água de coco. Coisinha bonitinha. Coisinha linda. Coisinha linda. Casa. Para de beijar a câmera. Sua... Como que eu fui falando nos Estados Unidos? Sua water de coco. Já se passaram algumas horas, ela não pediu mais nada de momento de agrado. Sou muito né, querida nesses vídeos. 12 horas de massagem nas costas também. Minha mão tá doendo já, calejada. Coitado. Aqui. Ó, hora de comer. Então você decide o que a gente vai comer. Poke. Nossa, nem eu nem pensei. É a primeira coisa. Muita vontade. É poke, então? Uhum. Seu desejo é uma hora. Esse vídeo aqui não é 24 horas te agradando, é tipo 24 horas eu gênio do Aladdin. Não, é 24 horas te agradando, porque tudo que eu gosto, você gosta também. Faz água sentido. De coco, você vai tomar. Poke, ele ama. Tanto que na hora da água de coco, eu falei, esse agrado tá diferente, porque é pra mim e pra você. E só agora a massagem que teve assim, um pouquinho mais a meu favor. É verdade. Não, mas eu falei, vai que você quer muito fazer uma massagem em mim, aí eu sou obrigado a deixar. É. Entendeu? Tipo assim. Né? Vai que a Lê tá ali, ó, dando risada. Mas vai que o desejo dela é fazer uma massagem em mim. Meu vídeo é realizando os desejos dela. Não, é o sonho dela, tá vendo? Ele vai deixar. Não é porque eu quero a massagem, não. Porque ela quer a massagem, então eu tô liberando as minhas costas pra ela realizar esse desejo dela, tá bom? De nada. É o seguinte, então, poke, né? Confesso que eu gostei da escolha. É óbvio que você gostou. Eu não gostei. Ela podia falar o quê? Uma salada. Eu ia gostar de salada também. Não tanto quanto poke, claro. Mas é isso. Na hora que chegar, eu busco, eu faço tudo, eu sou um... Gentleman. Gente, o poke acabou de chegar e eu tô descendo pra buscar. E eu confesso, esse vídeo agradando a Carol tá sendo bom pra mim também. Porque, mano, eu vou comer poke e eu gosto muito, entendeu? Então, tipo, seria uma coisa que talvez a gente pedisse em um dia normal. Então, tipo, pra mim tá sendo um dia muito bom também. Tá? Nossa, eu aqui 2 horas segurando a porta do elevador, que não retardar. Poke em mãos, pra como almoçar, bro. Já estamos aqui com o nosso pokezinho. Mano, é muito bom isso aqui. Se você tá comendo isso aqui e você não gosta, você tá comendo errado. Não, não é possível. É verdade. É bom demais. A gente come muito. Todo dia. Por isso que foi bom pra mim também, entendeu? Por isso, eu tô pensando é algo você também. E eu já pediria normal da minha vida. Eu sei. Mas é um dia te agradando. Eu não pedi porque eu queria, não. Uhum. Foi o agrado a você, entendeu? Mas eu tô com uma sede. Tá com sede? Eu tô. E porque eu senti que foi indireta. Não, mas... Eu vou ficar muito mal acostumada depois desse vídeo. É verdade. Ó, já sei o que a gente pode fazer. Passar um dia eu te agradando e aí a gente faz um, sei lá, tipo, você me agrada um 3 meses. Fazer de 90 dias, porque eu acho que é de boa. Entendi, uma série. É, eu acho que é uma diferente série, pro YouTube. Porque assim, 90... passei um dia, passei 24 horas, é comum, não é? A galera já faz tempo. Normal. Agora imagina, 3 meses, 4, sei lá, a gente vê um contrato assim de agrado. Um contrato de agrado. E depois faz isso, entendeu? Vou pegar sua água de coco aqui já, milady. Quando estiver bom, eu paro, senhorita. Meu Deus, tá parecendo na piscina. Muito obrigada. Tá bom? Primeiramente, ver se a temperatura está do modo que a senhora gosta. Temperatura boa? De. Aquelas. Não, tá ótimo. Aí uma temperatura aproximadamente de 8 graus. Ideal para uma água de coco. Uma water de coco. Uma water de coco. Gente, é o seguinte: agora a gente vai comer porque a fome tá falando mais alto. Eu amo esse vídeo. É todo pra mim. É todo pra mim esse vídeo. Então, pra você que a gente usufrui juntos das coisas. Ó, que maravilha, né, meu? Gente, a Carol vai viajar hoje. Daqui a pouco, na verdade, né? Tipo, de madrugada. Ela tá fazendo a mala dela. Se eu tô aqui por aqui, pra te ajudar. Não, olha porque você é uma pessoa boazinha. Porque se você quisesse, eu tinha que fazer sua mala inteira só. É verdade, eu tô sendo muito boa pra ti. Não, mas você ia confiar 100% em mim fazendo sua mala? Não. Porque nem eu ia. Gente, agora a gente só vai se ver daqui um mês. Não, para.
Ela tá mentindo. É verdade. Caroline. Caroline. Sopinhas estão aqui, todas bonitinhas. Você não tá ajudando com nada, né? Eu tô aqui analisando, dando um apoio moral. Entendeu? É um agrado de apoio moral. Outra coisa, levando roupa de academia pra viagem. Eu sempre levo. Então, ela viajou pra Dubai, ela levou essas roupas. Usaram? Foram usadas? Uhum. A gente viajou pra Orlando, essa a gente foi juntos, as roupas estavam lá. Foram usadas? Teve mais alguma viagem que você fez aqui? Tô... Minha vida inteira eu faço viagem e levo minhas malas. Ela arruma tudo, ela usa tudo. Aí ela leva um espacinho só pra roupa fit, só pra fazer academia, sim, tranquilo. Não, mas é que assim, eu vou explicar. Minha vida inteira eu fui muito fitness. Certo. Então, eu ia pra academia, pro hotel, a primeira coisa que eu olhava era se tinha academia. Agora só você... que agora eu tô ladeira abaixo, cada vez. Mas posso falar? Pelo menos você leva roupinha fit e eu que nem levo nada. Ah, você leva sim. Não levo nada. Roupinha fit aqui. E agora eu vou ajudar ela. Eu não sei como eu posso ajudar ela. É mais do lado. Você pode... Hã? O que eu posso fazer? É que antes eu separo tudo na cama. Certo. Aí depois eu vou contando os dias. Certo. Aí depois, por dentro da mala. Aí você pode pôr. Tá bom. Até o momento eu só vou no apoio moral mesmo. Isso, alguma coisa pra beber? Você quer alguma coisa aqui nesse restaurante, o Joãozinho? Então é isso, gente. Estamos aqui. Sim. Não tenho o que fazer. Eu tenho que só agradar ela, entendeu? Eu não quero viajar. Cadê? Pega a passagem lá que eu vou cancelar o voo. Já que eu tô agradando ela. Eu cancelo esse voo hoje. Legal que ela pegou as roupas pra ficar quatro dias, vai. Não, ao todo. São cinco. Dia 13 e dia 18. Certo, mas ó, pensa que é um dia de avião e depois pra voltar também. Quatro dias lá. Por isso aqui eu sobrevivo 3 meses. Ai, não, tem alguma coisa. Eu vou diminuir porque realmente tá demais. Então você vai colocando e no final você vai... Eu vou ver o quanto que cabe. Eu tô priorizando as melhores, entendeu? Acho que é meu momento de brilhar. Esse momento, guardando as coisas, né? Eu tenho medo de tentar ajudar e acabar piorando a situação, entendeu? E eu tô dando uma apoio moral mesmo. Tentando acelerar. Como não? Terminar o componente, eu dei mala. Ó, tá vendo? Aqui também assim eu jogo. Joga aqui, ajuda boa que eu dei. Muito obrigada. Aí eu olho aqui, ó, deixa eu ver. Ver se o tênis não tá muito sujo, né? Uhum. Colocar um no outro pra não sujar a roupa também. Então por aí a gente vai arrumando as coisas conforme a gente pode. Né? Tô sentindo que tá muito calor aqui nesse quarto. Pode continuar fazendo mal. Tá quente mesmo. Não, mas relaxa. Tô aqui. Já vai passar. Seu ventilador humano. Nossa, gente, agora sim. Você vê? Agora eu tô perfeito. Eu ia até ajudar a fazer a mala, mas aí eu ia piorar as coisas. Incrível. Acho que tá bom assim, em 24 graus. Você devia ver com uma bola. Ó, com ar-condicionado, a temperatura em 23 graus. Agora, 21. Deixa eu botar em 17. Vou parar aqui. É muito frio. Frio, né? Vou botar em 21, que é ambiente, ó. Terminamos a mala aqui. Eu dei o maior apoio moral possível. Eu dei o meu melhor, eu juro. Mano, coube tudo certinho, tudo perfeito, em ótimo estado, tá? E agora, basicamente, a gente vai pro aeroporto. E não dá pra eu gravar indo pro aeroporto. Por quê? Porque eu tô indo dirigir, entendeu? E o aeroporto é longe, porque a gente vai pro aeroporto de Guarulhos, porque a viagem dela é internacional. Já fiquei triste já de falar disso. Esse foi o vídeo. Passei o dia inteiro, literalmente, fazendo tudo que ela queria, entendeu? Talvez as coisas que ela queria tava de boa pra mim também. Tava, né? Eu confesso que eu gostei tranquilo de gravar esse vídeo, porque foi tranquilo. Mas é isso, tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. Se inscreve no canal do canal. Beijo, tchau. Blá, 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 blá.